Boa noite. Deus abençoe e guarde a tua vida. Na viração do dia, Deus falava com o homem. E eu tenho convicção que nesta noite Deus vai falar com você. É mudança do dia para a noite. E será uma mudança também em sua vida. Porque Deus não tem te deixado só. Deus está contigo aí. A oração do justo tem muito em seus efeitos. E eu quero essa noite orar por você, para que tudo dê certo na sua vida. Quando Deus fala, a nossa alma sossega. Amém? E o que eu quero falar para você é na palavra de Deus. No Salmos 56, o versículo 3. Em qualquer tempo em que eu temer, confiarei em ti. Em qualquer tempo em que eu temer, confiarei em ti. Quando as situações difíceis vêm, angústias, preocupações da vida, ou mesmo os problemas. Nós temos medo, mas o medo não pode nos ter. O medo é um sentimento, mas ele não pode me dominar. Eu vou sentir medo, mas eu vou fazer o que precisa ser feito, porque eu confio em Deus. Com medo ou sem medo, eu vou prosseguir. Eu vou continuar. Eu não vou parar. É assim que você deve pensar. Nada e nem ninguém pode impedir o que Deus tem para você. Nenhum dos teus sonhos, nenhum dos planos de Deus pode ser impedido. Então prossiga, continue. Com medo, dê mais um passo. Com medo, faça o que precisa ser feito. Com medo, continue. Não deixe o medo te dominar. O medo, ele paralisa e ele escraviza. Mais que isso, ele contamina. Bate de frente com o teu sentimento, com a palavra de Deus, dizendo: eu confio em Deus. Repete comigo. Eu confio em Deus. Mais uma vez. Eu confio em Deus. De novo. Eu confio em Deus. E essa palavra vai te empurrar para frente. Essa palavra vai te fazer prosseguir em meio às dificuldades. Escreve aqui nos comentários. Eu confio em Deus. Escreve. Além de lançar a palavra, você vai escrever. Você vai ter convicção do que você está falando. Porque essa palavra, ela é viva e ela é eficaz. A sua confiança está no Senhor. Deus é contigo. Deus é por você. Você está orando ao Deus vivo. Ao Deus Todo-Poderoso. Ao grande Eu Sou. Então não te preocupes, descansa no Senhor, confia no Senhor essa noite. Ele vai fazer todas as coisas, lança sobre o Senhor toda a sua ansiedade. Porque Ele tem cuidado de você, não se desespere. Deus não mudou, então não mude agora. Permaneça firme nas promessas de Deus. Amém? E antes de orar por você, eu gostaria de pedir que você deixasse aqui embaixo o seu joinha. É o símbolo de uma mãozinha com o dedinho para cima, um joinha. Clique em cima. É importante você deixar o seu gostei, que é esse joinha, porque o YouTube entende que é importante essa oração e o próprio YouTube manda para outras pessoas. Então, é importante deixar o seu gostei aqui embaixo. Se você não é inscrito no canal, se inscreva agora. Aqui embaixo tem um botão preto com a palavra inscrever-se. Clique em cima, vai aparecer o símbolo com a palavra todas, um símbolo de um sino. Clique em cima e pronto. Agora vamos à oração. Eu creio que Deus vai te fortalecer, que Deus vai segurar em tuas mãos. Aqueles que confiam no Senhor são como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para todo sempre. Você vai permanecer e você vai vencer no dia da angústia. Você vai vencer no dia mau, você vai vencer. Todas as coisas vão cooperar para o teu bem.
e vai dar tudo certo, amém? Deixa eu orar por você agora. Não precisa orar comigo, só receba essa oração. Meu Deus e Pai, em nome de Jesus, eu te peço. Visita agora, fortalece, ampara, levanta. Meu Deus, segura nas mãos dela, faz ela andar. Meu Pai, puxa ela para frente, põe certeza, põe fé, porque ela confia em Ti, esteja nesse momento, meu Deus, que dê certo todos os sonhos, seja o alto refúgio dela em momentos difíceis. Cuida, meu Pai, vá à frente no caminho, seja tanto escudo para a proteção, como o Senhor da guerra que vai à frente, porque nós confiamos em Ti e na Tua palavra. Senhor, ainda que ela não tenha palavras, que o Senhor possa ler o coração, ler a mente, ler até as lágrimas, meu Deus. Pois nós confiamos em Ti e esperamos em Ti. Senhor, a nossa confiança está em Ti. Não vamos temer o que possa fazer os homens, nada. Porque nós temos votos contigo, nós temos aliança contigo. Estamos à espera do livramento, nós estamos à espera da vitória. Certa que o Senhor é conosco, em nome de Jesus. Amém? Eu tenho convicção que Deus é contigo, como Ele é comigo, Ele é com você também. Não tenha medo. Fique firme. Faça o que precisa ser feito. Continue sonhando. Deus não te pôs limite. Sonha que Deus realiza. Amém? Deus abençoe a tua vida. Ele vai abençoar grandemente, não é pouco não. E tudo que a gente planta, a gente colhe. E eu queria te convidar a plantar, a semear, para colher muitas bênçãos da parte de Deus. Eu gostaria de pedir que você compartilhasse essa oração. É só clicar aqui embaixo na setinha compartilhar. Aí pelo WhatsApp, mande para 5 pessoas. 5 pessoas. Ponha 5 sementes no reino dos céus. E eu tenho convicção que 10 vezes mais você vai colher as bênçãos de Deus. Seja alguém do bem, fazendo bem, compartilhando essa oração. E eu tenho convicção que as pessoas vão te agradecer e Deus também vai te abençoar. Amém? Deus abençoe e guarde a tua vida em nome de Jesus.